agora o Murilo vai dizer a frase bem alto. Quando me cura, todo mundo. O Marco. Trabalha fora e cuida da família. O Pinho. Tu me conta a história. Fala tudo. Fala pra mamãe. Sim. Conta a história. Agora fala de novo, olhando aqui. Fala de novo. E a Milena? Que me abraça. Bem alto. De novo aqui. Fala bem alto pra mamãe ver. Fala, Milena. E o Pedro? Fica bravo com a minha travessura. Fica bravo com a minha travessura. Isso. Agora um beijo pra mamãe. Beijo. E vamos fazer tchau pra ela. Agora é só uma florzinha da mamãe. Galera, todo mundo leva uma mãozinha primeiro. Crianças, atenção. Só uma florzinha. Fechou.
Agora é a Milena. Bem, bem alto mesmo. Trula, virula, trula, virula, trula, virula, lá, lá, lá. Mamãe, eu nunca vou esquecer você da vida. Feliz dia das mães. Mamãe, você...
você é tudo pra mim. Beijos e abraços do coração. Feliz Dia das Mães. Eu nunca vou te esquecer pro resto da vida, mamãe. Obrigada por passear comigo. Feliz Dia das Mães. Mamãe, adoro você. Beijos e abraços. Feliz Dia das Mães. Deus do resto da vida. Feliz Dia das Mães. Agora você vai perguntar se você te ama, mamãe. Mamãe, essa é uma flor pra ti. Mamãe, eu te amo. Mamãe, eu te amo. Então também eu tô com o coração com você. Obrigada por cuidar de mim, me dar comidinha, por brincar comigo. Feliz Dia das Mães. Te amo, mamãe. Te amo, mamãe. Te amo pelo resto da vida. Eu tenho...